Olá galerinha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje nós vamos aprender a como desenhar um avião da Tam. É a primeira vez que eu faço no canal aqui um avião. Não costumo trazer muito veículos, mas por sugestão de um de vocês aí, inscritos que comentaram, pediu para trazer o avião. Eu demorei um pouquinho, mas eu trouxe. Eu acho um tema interessante e no final o objetivo do canal é sempre trazer desenhos que vocês queiram e possam desenhar. E às vezes trazer um desenho diferente do que é habitual também é legal e vai ajudar você a evoluir bastante no desenho. Então fiquem aí com o Avião da Tam. E agora falando do canal, nosso canal é bem simples. Você vai ver as linhas que eu estou fazendo no vídeo e copiar igualzinho, seguindo a mesma direção, passo a passo. E assim você copiando as linhas que eu fizer no vídeo, seu desenho vai ficar igualzinho ao meu. Então pega a folha, pega o lápis e vamos desenhar. Mas antes disso, já deixa aquele like que é muito importante para o canal continuar crescendo. Estamos constantemente aí buscando cada vez mais qualidade de vídeo para vocês. E graças a Deus vocês estão retornando isso muito bem. Estamos chegando a 17 mil. Mas o nosso objetivo aí para ser um presente de Natal é buscar 20 mil inscritos até o final do ano, até o Natal. Então, se você está aqui no canal e ainda não é inscrito, me ajude a bater essa meta aí. Deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para ficar por dentro das atualizações e comenta aí embaixo. Você já desenhou aviões? Sem mais enrolação, pega o lápis, pega a folha e vamos desenhar. A partir de agora, para ser mais fácil de desenhar algumas partes do avião, eu vou dar um zoom para que vocês possam ver mais de perto e assim vocês desenhar com mais facilidade esses detalhes que o avião tem.
Por acaso você já andou de avião? Para onde você foi? Comenta aí embaixo um lugar que você viajou de avião.
Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Comenta aí embaixo o que você achou do vídeo. Assista os outros vídeos que estão aparecendo aí pra você no card. E valeu! Tchau! Fui!